Olá galera, vamos lá, tava com saudades aí dos nossos vídeos, vamos retomar aí, falar de algumas coisas, tá vindo material bacana aí de alguns produtos, alguns lançamentos. Mas eu quero ressaltar aqui a nossa máscara black, ela que nós trabalhamos aí com fundo mate e acabou não dando muito certo, né? Então o que nós fizemos, pessoal? Não é que não deu certo, o fundo mate ele foi criado justamente para anular as cores quentes, que é o vermelho, o amarelo, aquele dourado intenso. Mas alguns cabeleireiros começaram a utilizar a nossa máscara black nos loiros e acabaram não tendo um resultado aí, porque teria que ter uma diluição. O que nós fizemos? Pensando sempre no profissional cabeleireiro e ouvindo o cabeleireiro, nós retomamos a nossa máscara black com aquele fundo lilazinho, justamente para ele estar utilizando tranquilamente no cabelo loiro. Tá aqui, ó. Ela, se vocês olharem, ela não tem mais aquele fundo mate, então ela tem aqui aquele fundo lilás, que todo cabeleireiro sonha numa máscara black, justamente com uma proposta de eu conseguir fazer uma matização voltada ali para o acinzentado, ou seja, aquela cor prata. Então ficou muito bacana, já era muito conhecida nesse fundo, quisemos inventar para alterar, para a gente anular ainda mais as cores quentes, não deu muito certo, retomamos. Que vale ressaltar aí para vocês é que agora essa versão ficou fantástica. Acompanha aí uns testes antes e depois de algumas mechas que nós fizemos e vocês vão comprovar a eficiência desse fundo lilás. Busca aqui, ó, dá um foco aqui. Essa foi a alteração. Então, vamos soltar o material para vocês aí, tá ok? Obrigado a todos e até a próxima. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Seguinte, ó, a gente vai fazer um pequeno teste de matização e tonalização com a nossa máscara black. Máscara branca, no nosso caso eu estou usando a máscara Replenish, mas você pode usar da Garden Counter, da Hydra, para dar uma diluída na potência da máscara black, para você não correr o risco de chumbar o cabelo. Ainda mais se o cabelo estiver na altura de 9, 10, você vai ter que dar uma diluída. Bom pessoal, esse é o resultado da máscara black. O cabelo que vocês estão vendo trançado junto é o mesmo cabelo que foi matizado, tá? Não chumbou. Olha a qualidade da matização da nossa black. Realmente muito eficaz.